uma vez. É, que é o que fecha. É o que dobra o dinheiro. E esse é nova traia? Não tem que comprar. O que é isso? É aqueles que têm que respirar. Ah, não faço a mínima ideia. Mas é muito importante. Okay. Não suar. Ah, pois, não sei. Pois é, bem ter, né? Pelo meu pai. Não se vê nada. Mas às vezes alguma coisa só se vê na parede. Estou escondida aqui. Vou sonhar outra coisa. Thank you.